Fala jovem, Robi está reformado com mais um vídeo e hoje a gente vai restaurar essa caixinha de joias aqui que literalmente foi tirada da fogueira. Ela foi doada para mim por um amigo meu, o Elder, lá da martelaria, e ele falou que tirou ela de uma pilha de uma fogueira. É uma caixinha que é feita de madeira maciça com vários detalhes aí em marchetaria e ela foi fabricada porque uma datinha que está gravada que o artista fez em 1979. Eu comecei então fazendo a desmontagem, né, arrancando todo o forro velho, que estava tudo detonado da peça aí, e infelizmente não deu para aproveitar muita coisa desse forro. Encontrei esse brilhantezinho aí enquanto desmontava, mas infelizmente não era um diamante de verdade. E aí, para tirar os verniz antigos, todas essas marcações que tinha no topo da peça, eu usei um removedor pastoso. Aí estão vendo uma camada só, mas foi mais ou menos umas 3 camadas que foram necessários aí. Aplicando bem, né? Ou deixando um tempo de ação aí de mais ou menos 10, 15 minutos. E aí ele acaba ficando aí com essa aparência, né? Meio craquelado. E aí usei uma esponja de aço número 1 e uma número 0 para fazer a retirada e fazer o polimento. Consegui encontrar um papel aí com a mesma gramatura do papel original, então eu usei só as medidas como molde, fiz então um recorte aí de todas as peças e depois levei para fazer a forragem com o novo tecido. Eu acabei dando preferência para refazer com veludo preto ao invés de vermelho, que eu acho que vai ficar mais bonito, combina mais com o tom mais escuro da madeira, então acho que vai ficar melhor dessa forma. Então depois de forrar o papelão, eu comecei colando o fundo, né, da caixa já envolto no veludo, depois coloquei nas laterais e fiz bastante pressão aí com esses grampos para garantir que a colagem fosse muito bem feita. Então aí depois de mais ou menos umas 40 horas aí, 48 horas de secagem,
Eu fiz a retirada de todos, vi conferir como é que tava, precisou de algum pontinho ou outro, para depois eu passar esse cordão. Para fazer o acabamento eu comprei esse cordãozinho preto aí e fiz a aplicação de borda. E aí, chegando na etapa final de acabamento, eu decidi usar o óleo Permobile para fazer essa hidratação da madeira e dar esse brilho aí, né? Eu queria que ela brilhasse bastante, então eu comprei esse óleo para testar. Foi a primeira vez, na verdade, que eu estava usando esse óleo aí, da Iron Fits. Então eu gostei bastante do resultado, a aplicação dele rende muito, então foi uma experiência assim que eu gostei muito do resultado. Foi um bom investimento que eu acho que eu fiz aí. Tá aí então o resultado final, a caixinha acabada. Espero que vocês tenham aproveitado aí, tenham gostado do resultado, de como é que ela ficou, as técnicas que eu usei para fazer esse restauro. E tendo algum serviço de restauração em qualquer antiguidade, não precisa ser só móvel de madeira não, qualquer coisa a gente acaba restaurando. Chama a gente nas redes sociais, chama o Robista que a gente está à disposição. Não esquece de deixar seu like, dar aquele hyper pra gente se puder também. Esse trabalho aí ficou bem bacana e olha aí que legal os detalhes que o artista tinha feito no tampo da peça, mais as partes de machetaria. Acho que vai ficar bastante tempo ainda sendo utilizada essa pecinha aí. Abraço, fiquem com Deus e um ótimo ano.